E fala galera, quem tá falando aqui é o Davi do vídeo. E hoje a gente vai ter isso aqui na minha bike. E vem assim, o cachorro não pegar. A gente vai testar, né? Não tá fazendo. Aí, deixa eu ver, falando um negócio. Vamos subir. Que deu, ó galera, ó. Deu bom galera. Ó o barulho. Tem que acelerar. Eu queria uma batona, vamos ver. Me dá um medo de bater e cair com esse celular. Agora eu quero ver o que é isso aqui. Nossa, meu cachorro vomitou mesmo. Aí galera, ó. Eu gostei. Vó! O Thor vomitou lá atrás. O Thor vomitou lá atrás. É. Tá vendo? Parecendo uma moto. Aqui. Ó. Olha aqui. Ó, galera, depois eu vou te mostrar porque toda hora tá ali naquela parte, tá? Tipo, faz no celular, ó. Eu já vou parar de aí vamos acelerar! Deu certo. Aqui é pedra, ó. Por isso que ela fica mexendo. Tem outra que eu quero mostrar pra vocês. Aqui, ó. Galera, tem um negócio aqui, ó. Andando, ó. Pé, ó. Isso aqui é uma levantadinha. Por isso que fica assim, ó. Bum, bum, bum. É isso aqui. Meu cachorro, né? Que quase mordeu. Na hora acontece.
parando, né? Ai, galera, deu certo. Eu fiquei bastante feliz. Porque esse aqui é muito bom. Tão rápido. E também, galera, eu cortei o cabelo. Vocês perceberam, também fiz uma risca. Aí vamos continuar. Essa fiz aqui mostrar como que enfia. Minha mão tá suando, galera. Vermelha, ó. Vai atrapalhar mais. Freio, né? Ponta. Ó, galera, eu vou tentar pegar um capacete lá, celular. Um capacete ou aqui, ó. Na bike. Mas nada vai atrapalhar. Sobe. Aí, galera, mas acabou o vídeo. Ó, já está no canal, hein? Então, tchau, galera. Até o próximo vídeo. Tchau.